isso, pessoal. Vamos para mais um Fala Terráqueos e Christmas Time. É, vamos falar de filmes de Natal, afinal, é essa série de sexta-feira até o Natal acabar. E tem muita coisa aí para falarmos e vermos. Bom, vou comentar de três filmes que eu assisti. Os três filmes estão no ar na Netflix, então é só lá entrar na plataforma e procurá-los. O primeiro é Missão Presente de Natal, que conta a história de Érica, que é uma assessora de uma deputada, e ela tem como missão observar e fazer tipo uma auditoria em uma das forças, numa base de uma força aérea americana, para ver se tudo ocorre bem, mas ela já tem o intuito de fechar a base. Contudo, ela encontra lá Andrew, um dos pilotos da base, que mostra o local para ela, afinal, né, muitas coisas acontecem na base. E uma das coisas que eles fazem é distribuir presentes para todos os moradores de outras ilhas da região. Ah, um adendo. Esse filme de Natal é diferente um pouco porque ele é tropical. Não tem neve, né? Não tem muitas luzes até. Tem algumas árvores, algumas luzes. Mas se passa mais ou menos é como se fosse no Havaí, com muitas danças típicas, algumas partes tem, né? Muitas praias, muitas paisagens exóticas. Então é um Natal diferente. Bom, voltando ao filme. A Erika ali tem essa missão de fechar. Conhece o Andrew. Eles acabam que se apaixonando, né? E ela fica em dúvida de fechar ou não a base, vai conhecendo a história, até que ela é convencida realmente do bom trabalho que é feito nessa distribuição de presentes durante o Natal. Né? Bom, o roteiro é simpático, os atores estão bem, uma direção formal, né? Não tem uma grande produção, porque tudo é gravado em uma grande ilha. Né? E, na verdade, o filme é baseado numa história, né, que acontece realmente. Essa distribuição de Natal feita pela Força Aérea Americana existe há muitos anos e é realizada, né, aonde o filme mostra. O filme é simpático, dá para assistir na boa. Tá? Então, Missão Presente de Natal. O outro filme se chama Christmas Under Wraps, que seria mais ou menos Natal sobre os presentes, sobre os embrulhos, mais ou menos assim, ou Natal embrulhado até. Bom, conta a história, né, de Jen. Jen ou Lauren agora? Não, de Lauren, é tanto filme que a gente mistura. Conta a história de Lauren, que é uma médica, que perde a sua posição, né, perde não, ela não consegue uma posição num grande hospital que ela queria, e ela acaba ali tendo que ser uma médica de uma pequena cidade no Alasca. Então ela vai para o Alasca para trabalhar ali numa pequena cidade, e aí ela é a única médica do local, todos os moradores a conhecem, e ela aí dá de cara com Andy, que acaba se apaixonando também, e ao mesmo tempo ela fica em dúvida em continuar na cidade, ou ter uma posição maior, que acontece, ela é chamada novamente, né, para ter essa posição no hospital, mas Andy a convence que na verdade ela deveria ficar na cidade. E ao mesmo tempo ela descobre que a cidade guarda um segredo que é só revelado lá no final do filme. Tá? É um segredinho assim até... Que a gente já tinha uma ideia do que vai acontecer durante o filme, né, mas dá para ir. Tá? Bom, o roteiro é comum, nada diferente, os personagens estão também comuns, né? É a verdadeira história, uma produção bem cheia de, essa já é diferente da outra, cheia de árvores, de luzes e muito frio, porque se passa no Alasca. Bom, o próximo filme é Christmas Inn, que é mais ou menos assim, Pousada de Natal. Ou seja, né, ali nós contamos a história, né, o filme conta a história de Jen, que ganha ali, né, passa a ser herdeira de uma pousada. Sua tia morre e deixa para ela uma pousada, aonde? No Alasca, é uma cidade pequena do Alasca. Já vimos esses filmes várias vezes que todo mundo sai de uma grande cidade para ir para o Alasca no Natal. Bom, aí a Jen vai lá ver essa pousada, a pousada tá mais ou menos, né? É uma cidade pequena, que depende também dessa pousada, né? Mas ela tem o quê? Ela espera uma grande promoção em São Francisco no seu trabalho. Mas ela conhece quem? Brian, que também é um bom moço, que vai mudando a sua cabeça, e aí ela percebe que vale a pena investir na pousada e largar a sua promoção. Bom, é típico, né? Roteiro típico, é fácil. Filme leve, tá? Dá pra assistir na boa, os atores todos bem ali nos seus papéis, tá? Então são esses três filmes de Natal, ou seja, basicamente, se nós repararmos aquilo que eu já comentei, os roteiros são básicos, tá? Mas dá pra curtir, porque são filmes que simplesmente fazem nós esquecermos a vida e ser tudo muito mais leve e viver na esperança que um dia tudo seja mais leve mesmo. É isso aí, gente. Até o próximo Fala Terráqueos. Falaremos ainda mais de filmes de Natal às sextas-feiras. Aguardem. Se inscreva no canal, deixe seu like, tá? E não esqueçam os Pirandelas às quartas e aos sábados. É isso aí, gente. Até o próximo Fala Terráqueos.